Fala aí, meus admiradores de pássaros, é isso aí, galera, vamos para mais um vídeo aqui no canal de Gil França, Efeitos e Sons, e agora nós vamos escutar um som lindo do pássaro corrupião, isso mesmo, este pássaro é lindo tanto no seu canto como na sua cor, esse pássaro é maravilhoso. Então, não se esqueça de se inscrever no canal e apertar o sininho e deixar nos comentários o que você achou do som do corrupião. É isso aí, vamos lá escutar o som desse pássaro maravilhoso, corrupião.